se um veleiro repousasse na palma da minha mão, sopraria com sentimentos e deixaria seguir sempre rumo ao meu coração. Meu coração acalma de um mar e guarda tamanhos segredos, diversos naufragados e sem tempo. Rimas de ventos e velas, rimas que vêm e que vai, a solidão que fica em entrar, me arremessando contra o cais. Rimas de ventos e velas, rimas que vêm e que vai, a solidão que fica em entrar, me arremessando contra o cais. Se um veleiro repousasse na palma da minha mão, sopraria com sentimentos e deixaria seguir sempre rumo ao meu coração. Meu coração acalma de um mar e guarda tamanhos segredos, diversos naufragados e sem tempo. Rimas de ventos e velas, rimas que vêm e que vai, a solidão que fica em entrar, me arremessando contra o cais. Rimas de ventos e velas, rimas que vêm e que vai, a solidão que fica em entrar, me arremessando contra o cais. Olá, o Arte no Ar apresenta hoje Serginho Barbosa. Eu quero ser como a borboleta para colorir as vitrines do seu interior. Olá, hoje é um dia muito especial para mim, que eu estou trazendo aqui mais uma vez pelo programa Arte no Ar, um conterrâneo. Tudo bem, Serginho Barbosa? Tudo bem, então, Luiz. Tudo bem. Seja bem-vindo aqui, viu? Agradecido. E acompanhado pelo Warley, não é? Tudo bem, Warley? Seja bem-vindo também. E, Serginho, vamos conversar, nós já nos conhecemos há muito tempo, mas vamos conversar com o nosso público a respeito de sua carreira, né? Você nasceu em Itabirito. Sim, nasci em Itabirito, né, e vivo lá ainda. Eu vivo, moro em Contagem e moro em Itabirito. Então, uhum, fica aquele tour, Contagem e Itabirito. Sua família está lá e suas ligações ainda de carreira, sentimentais, ainda estão lá, né? Sim, sim. A família está toda lá e trabalho bastante na cidade, né, com a arte e tudo, né? Então, uhum, a minha ligação é muito forte com a minha querida Itabirito. É. Serginho, bem, eu conheço bem a sua trajetória artística, né, mas vamos falar isso para as pessoas conhecerem também um pouquinho sobre sua vida. Você começou nos Canarinhos de Itabirito, não é isso? Sim, o Coral Canarinhos foi assim que me colocou assim, em um contato muito forte assim, com a verdadeira música, com a música em si, com a disciplina, né? Uhum. Com o jeito de cantar. Mas antes disso, eu já era um cantor de banheiro, cantor da casa na escola, uhum, na casa de amigos, né? Mas assim, a minha dedicação forte mesmo foi no Coral Canarinhos Itabirito, foi um coral que eu ajudei a fundar. Sou um dos fundadores do coral, né? Uhum. E o Serginho, o coral ainda hoje, né, com mais de 30 anos 39, ainda, 39, né, faz um trabalho excepcional na cidade, formação de novos músicos, de novos artistas, né? Você então começou lá criança, né? Sim, sim. Eu comecei lá no período de criança, né? Aí, uhum, depois retornei na fase adulta, né? Adulta. E fiquei por um bom período também. O que você acha que você aprendeu nesse período? Olha, foi uma coisa muito... Aprendi a música, a cantar, o jeito correto de cantar. Impostação vocal, impostação, né? Era ainda com o Padre Francisco? Sim, era o regente. Eu peguei um período com o Padre Francisco, uhum, depois ele veio a falecer.
Aí veio a dona Ana, a dona Maria José, e hoje teve o Brasa, né, que nós não podemos esquecer, que foi um longo, né? Grande maestro. Grande maestro, né? E hoje está sob o comando do Eric, né? O Eric Lana, que é o maestro, né? Uhum. Mas assim, foi um aprendizado muito bom e me ajudou a definir muitas coisas, o que realmente eu queria fazer com a arte, que eu queria dar a minha contribuição e mostrar o meu trabalho, né? Mas quem te levou para o coral foi sua família, não é isso? Sim, sim. Foi uma... Na época, o padre Chico, na igreja, né? Ele, querendo formar um coral, anunciou, né? Nas preces, nas suas homilias, que estava precisando de meninos cantores para formar um grupo de coral, né? E me lembro que a minha tia, muito religiosa, né? Ela falou, chegou e falou, você que gosta de cantar? Você está sempre cantando nas escolas, para todo mundo ver? Vai lá, que o padre quer fazer um teste, né? Eu me lembro que foi dois meninos, eu fui o segundo, né? E fui o primeiro a ser aprovado, com a voz afinada. E o padre, não... me aguarde aí, que você vai fazer parte do coral. Mas antes disso, né, você está falando da sua tia, a sua família já tinha percebido essa sua inclinação para o canto, que você gostava de cantar, e era chamado, né, porque você está falando, para cantar nas escolas. Então, a sua família já tinha percebido isso? Já tinha, porque eu já cantava, né, tinha aquelas quermesses, vai o Serginho cantar. Né? Uhum. Na escola tem alguma apresentação, professor, vai o Serginho, é o Serginho que vai cantar. Então, isso, né, no banheiro, às vezes, quantas vezes eu estava tomando meu banho e cantando as minhas canções, ela está na hora... Hora de sair do chuveiro, está cantando muito. Ô, Serginho, o que ouvia na sua casa quando você era pequeno? O que te influenciou? Porque você cantou uma música aqui do Jessé, não é isso? Que é um cantor, digamos assim, que fez um grande sucesso nos anos 80 e tal, que parece que influenciou muito sua carreira, não é isso? Sim, então. Porque até então, eu cantava, tipo assim, comecei a cantar Tim Maia. Imagina, eu tenho uma voz aguda, né? E cantando Tim Maia. Então, tinha muita dificuldade, né? Uhum. Falei, gente, e aí, o que eu vou cantar? Né? Então... Na época, veio Secos e Molhados, aquela voz do Ney Matogrosso, muito aguda. Falei, meu Deus, e o que eu vou cantar? Como que eu vou me encontrar? Você sentia que você tinha uma voz mais aguda, sim, né? Sim, sempre percebi. Uhum. Aí, quando teve o festival da, me parece que em 80, MPB Shell, né, que o Jessé apareceu com o Porto de Solidão, eu falei, é isso que eu quero fazer, é assim que eu quero cantar, aguda, sabe? E... Né, aí, a partir de então, você escolheu sua, digamos assim, indicou seu caminho. Sim, né? Sim. Aí realmente falei, não, eu quero cantar em agudo mesmo, acho que é legal, eu acho que eu consigo dar umas notas agudas. Então, aí que eu me descobri, falei, não, eu acho que é legal cantar assim, eu me sinto mais confortável do que cantar muito grave. Né? Querido, vamos continuar a conversa no próximo bloco, mas eu queria dar um recado para as pessoas que estão nos assistindo sobre a campanha Faço Parte. A campanha Faço Parte, na sua missão evangelizadora, abraça novas frentes de trabalho e conta com você. Ela ajuda na construção da Catedral Cristo Rei, na manutenção dos veículos de comunicação da Arquidiocese e ajuda também a revitalizar o Santuário Estadual Nossa Senhora da Piedade em Caeté. Nova missão e novos desafios precisam de muito mais pessoas apoiando. Por isso, você está sendo convidado a fazer parte dessa história que está sendo escrita agora aqui na Arquidiocese. A doação pode ser feita por meio de um boleto mensal ou por um depósito bancário. Todas as informações pelo telefone 31-3209-3559. Faça parte hoje mesmo. Bem, a gente falou tanto de Itabirito agora nesse primeiro bloco e a gente vai encerrá-lo com uma canção chamada Itabirito, não é? Isso, uma canção. De quem que é, Serginho? Essa canção é do Bado, né, lá de Rondônia, e nas suas andanças por Itabirito, o Bado ficou apaixonado com a cidade e deixou essa canção. E quando eu vi essa canção, né, na época dos barzinhos, eu cantava muito, eu falei, vou registrar isso aí um dia. Uhum. Quando fazendo contato com ele, assim, ele ficou muito contente, falou, tá liberado, pode gravar, que a música foi feita para a cidade e tem alguém que vai falar o que eu senti bacana nessa cidade, tá liberado. E onde eu registrei no meu primeiro projeto, né, essa canção Itabirito. Então vamos ouvir? Vamos sim. Desenham os montes sob a lua cheia que acende. Itabirito, não Itabira, dos versos de Drummond. Pedra preciosa viva nos morros, salpicando a canção que fere a viola ao pé da ladeira. Pedra desenham
os montes sob a lua cheia que acende. Itabirito, não Itabira, dos versos de Drummond. Pedra preciosa viva nos morros, salpicando a canção que fere a viola, o pé da ladeira, pedra ladeira. E a madrugada beija a manhã com beijos na calçada, diamantes loucos feito vagalumes na noite clara. Clara fantasia, clara poesia, que o amor afaga. Ah, Itabirito, flor dentre as serras, a magia da canção. E a madrugada beija a manhã com beijos na calçada, diamantes loucos feito vagalumes na noite clara. Clara fantasia, clara poesia, que o amor afaga. Ah, Itabirito, flor dentre as serras, a magia da canção. Iririra, iririra, ira, la la la, iê, la.